Pessoas, primeiro vídeo, primeira aula, vamos ver o que sai disso aí. Bom, a gente está falando sobre a adição, que é uma das operações elementares, né? você já teve contato com essa operação ao longo dos seus anos escolares. E a gente vai fazer uma breve revisão, um apanhado de propriedades, tá? E a primeira propriedade aqui é essa tabela, linda e maravilhosa, que vocês estão vendo aí. E a, a lógica dessa tabela é simples: a gente tem a primeira linha, que vai desde o número 0 até o número 10. Nós temos também a primeira coluna, que vai desde o número 0 até o número 10. E nesse meio de campo aqui da tabela, nós temos alguns números. Então, vamos entender a lógica deles. Ó. Sei lá, vamos pegar o número 9 aqui. Esse número 9 é resultado da soma de 4, da primeira linha, com 5, da primeira coluna. E essa lógica vale para todos os números. sei lá um o 11 aqui. Ó. Esse 11 vai ser resultado da soma de 2 com 9. Tá? E a gente resumiu todas essas é, possíveis somas de 0 a 10 dentro de uma tabela. Claramente, essa tabela continuaria para baixo, continuaria para a direita, continuaria em todas as direções, né? Porque é uma tabela que é, não tem tamanho, ela é infinita. Mas, para a gente entender os conceitos, basta é, visualizar de 0 a 10. Fechado? É uma coisa interessante dessa tabela é o seguinte, ó. Se você percorrer uma diagonal nesse sentido aqui, todos os números são iguais. Então, por exemplo, nessa diagonal aqui, todos os números são iguais a 4. Nessa outra diagonal aqui, todos os números são iguais a 6? Faz sentido isso? Vocês estão vendo aí, né? Claro que faz sentido. Sei lá, essa diagonal aqui, todos os números valem 14. Nesse caso, como a tabela é, vai de 0 a 10, a maior das diagonais é essa daqui, ó, que tem todos os números iguais a 10. Faz sentido? Top! É... Por que, que isso ocorre? Porque, à medida que você vem para a direita na, nessa tabela, você soma uma unidade no número da primeira coluna. Então, sei lá, quando você vai do 5 para o 6, você soma um Quando você vai do 6 para o 7, você também soma um Só que, à medida que você sobe nessa tabela, sei lá, você vem daqui para cá, você perde uma unidade. Você fica um número menor. Então, como a gente está indo nessa direção da diagonal, a gente está subindo é, na, na coluna e nós estamos indo para a direita na linha. Então, esse saldo de perder 1 um e ganhar um, é, no final, fica zerado e o número continua igual. Tudo bem? É... E É isso, tá? Essa tabela é muito útil, não, não que ela é muito útil, mas ela vai ser muito útil também quando a gente for falando de probabilidade. E a gente vai dar um exemplinho aqui agora. Ó. Pensa que você tem dois dados, tá? Você tem um dado. Que vai de 1 a 6. E você tem um outro dado igual. Tá? Dado não viciado. Quer dizer que a chance de sair uma face é igual a chance de sair outra face. Que é igual a chance de sair outra terceira face. E assim vai. E também é, cujos números dos pontos vão de 1 a 6. Tá? E aí pergunta o seguinte. Você joga esses dados de forma aleatória. E qual que é a probabilidade. Vou escrever aqui bem devagar. tá Probabilidade de... A soma ser múltiplo de 3. A soma ser múltiplo de 3. A gente quer saber essa probabilidade. E aí, nesse, nesse exercício aí que a gente está vendo, é relativamente simples com a tabela. A gente escreve os números de 1 é, a 6. Na mesma lógica da tabela de cima. E aqui, de novo, 1 a 6. Vamos construir essa tabelona aí. Vai sair tudo torto, obviamente, mas não repare, tá? Se quiser reparar, também pode reparar. escreva no comentário aí do vídeo, fica à vontade. Tá aqui, ó. E aí a gente vai pensar no seguinte. Vamos escrever a soma. Aqui são os resultados do dado 1. Aqui são os resultados possíveis do dado 2, e nesse meio de campo da tabela vai ser a soma dos dois dados.

9, 10, 11, 12. Essa tabela no meio de campo dela, que eu digo meio de campo é esse meio aqui, tá? Desconsiderando tanto a primeira linha quanto a primeira coluna. Então, nesse meião da tabela, nós temos 36 possíveis resultados. Tudo bem? 36 somas possíveis diferentes. E aí, a gente vai ter que analisar agora só quais são as somas é, cujo resultado é, é múltiplo de 3. E aí, vamos ver aqui, ó. O 3 é múltiplo de 3, o 6 é múltiplo de 3, está aqui. O 9 também é múltiplo de 3, e o 12 é múltiplo de 3. No total, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 números múltiplos de 3. Então, de um total de 36 resultados possíveis, 12 deles é, são múltiplos de 3. Faz sentido isso? E aí, você tem que lembrar uma definição de probabilidade muito importante. Probabilidade é igual aos casos favoráveis sobre os casos totais. Tá? Então, você pega o número de casos favoráveis, que é 12, divide pelo número de casos favoráveis, que é 36, simplifica, isso dá um terço. Então, a probabilidade de você tirar um número múltiplo de 3 jogando dois dados é de um terço. E esse 1 um terço aqui é próximo de 33%. Na real, é 33,33%, ,33, etc. É uma dízima periódica. Fechado? Então é isso. É... Até o próximo vídeo.